Hello, my name is Rodrigo, e no vídeo de hoje a gente vai ver um vocabulário sobre kinds of movies, tipos de filme. Então, antes da gente começar, já se inscreva aí no canal, que eu tô sempre postando vídeos como esse de vocabulário, de dicas, de gramática, de expressões e muito mais. E já deixa o like também, que eu tenho certeza que você vai gostar desse vídeo. Então, o primeiro tipo de filme, the first kind of movie, is an action movie, o filme de ação, ok? So, do you like action movies? Você gosta de filmes de ação? Like Fast and Furious, igual Velozes e Furiosos, for example. Then we have animations. Animations, animações, né? Filme de desenho, filme infantil, ok? Normalmente tem muito adulto que gosta mais do que criança. But animation são as animações, né? Filmes infantis. Next one is the comedy. Comedy, comédia, ok? So, comedy. E aí? A gente tem outro tipo bem comum, que é o rom-com. Rom de romance e com de comedy. So, rom-com é uma comédia romântica. So, rom-com. Né? Os filmes do Adam Sandler normalmente são rom-coms. Next one is the drama. Drama é um drama, é um filme de drama. Then we have historical films. Historical films são esses filmes de época, né? Que falam de alguns tempos mais antigos. Historical films. Next one, horror movies, horror films. São filmes de terror, ok? Preste bem atenção nessa pronúncia. O H tem esse som de ho, e o R esse som de bem enrolado. So, horror movies. E aí, parecido com horror movies, nós temos os thriller. Thriller é suspense, ok? So, thriller. On the next one, we have musical. Musical é um musical, so a musical. Then we have sci-fi movies. Sci-fi é a abreviação de science fiction, ficção científica. Então, filme de ficção científica, it's a sci-fi movie, like Star Wars. Next one, war movies, filmes de guerra, war movies. And the last one for today, e o último de hoje, it's a western. Western é um filme de faroeste, western. So, what's your favorite kind of movie? Qual é o seu tipo de filme favorito? Deixa aqui nos comentários. E se você gostou do vídeo, se achou que ele foi útil para você, compartilhe com seus amigos e não se esqueça de deixar o like, ok? Se inscreva aí no canal. And that's it for today. See you!